Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui no canal 3Us com mais 5 minutinhos de guerra. Hoje nesse vídeo, num vídeo anterior eu lancei a hashtag Empreste Seus Jogos pra gente usar, pra gente ser mais solidário nesse momento de quarentena. Em alguns grupos a gente recebeu algumas perguntas e a ideia desse vídeo hoje é responder essas dúvidas da galera sobre como emprestar os seus jogos de uma forma segura nessa quarentena. Então, segue a vinheta! Esse episódio tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse lá, guilda.store. É isso aí, galera. Então, algumas perguntas aí que a gente recebeu, né? A primeira pergunta é: bom, estamos em isolamento social, como que nós vamos emprestar esses jogos? Como a gente vai entregar para outra pessoa? Bom, a gente está em isolamento, mas muitas vezes a gente acaba tendo que comprar comida, né? A gente pega e tem que sair para ir no supermercado, muitas vezes até alguém vem deixar alguma coisa na nossa casa, né? Então, apesar da gente estar no isolamento social, algum contato, né? Às vezes com o nosso vizinho, né? Então, você pode usar esses momentos, né, para poder pegar os seus jogos e deixar na casa de alguém. Você não precisa chegar lá e dar um beijo na boca da pessoa na hora de entregar. Você pode tocar a campainha, né? Às vezes até lá com o cotovelo, deixa ali o jogo, bota numa sacolinha, deixa ali no chão, né? E tal, para a pessoa pegar, e aí não tem risco para ninguém, beleza? Bom, segunda pergunta que fizeram foi em relação à limpeza dos jogos, né? Ah, poxa, não tem risco de ter às vezes uma transmissão ali da doença através na hora que emprestar. Então, a primeira coisa, se o seu jogo tá um tempão ali na estante pegando poeira, certo? Então ele não está contaminado, ele está ali, né? Ele está tranquilo. Então, o que que você vai fazer? Você pode lava bem as mãos, passa lá o álcool em gel, né? Tá? Vai lá, pega o jogo, coloca numa sacola, alguma coisa também que não tenha perigo, que já tenha lá, e aí pronto, você pode pegar aquilo e entregar para a pessoa sem ter o risco de infectar ela ali na hora que você for emprestar o seu jogo, tá? Da mesma forma, a outra pessoa, né, vai tomar os devidos cuidados ali com o jogo, vai jogar, etc., né? O mais seguro é você deixar o seu jogo meio que numa quarentena, ou seja, a pessoa vai, obviamente, tomar os cuidados com limpeza, mas entregou para você, você pode fazer ali na sua casa um cantinho ali de quarentena em que você vai estar deixando o jogo, né? Aí fala assim: mas quanto tempo eu tenho que deixar o jogo? Lembra que é aquele jogo que você já não estava jogando, você não tinha perspectiva de jogar mesmo, né? Então, o ideal, né, dependendo do material, o vírus ele sobrevive ali durante um certo tempo, né? Digamos ali que o pior caso ali seria, por exemplo, durante uns 3 dias, né? Vou pedir para o Pomper botar aí na tela aí, né, as informações aí dos dias aí que cada material. Mas com 3 dias já é tranquilo. Então, o que que você faz? Para garantir mesmo, você deixa 4 dias o seu jogo num cantinho da quarentena ali e depois bota ele na sua estante, tá? Não vai ter perigo nenhum. Última pergunta: Guerra, como eu participo dessa campanha? Primeiro lugar, emprestando seus jogos. Segundo lugar, se você quer incentivar que outras pessoas façam o mesmo, o que você faz? Quando você emprestar o seu jogo, tiver de repente preparando ele e tal, tira uma fotinha, posta com a hashtag na rede social, no Facebook, no Instagram, né? Qualquer coisa, marca a gente lá, ó, a campanha lançando lá pelos 3Us e tal, que a gente vai divulgar isso daí também, né? Às vezes você pede pro seu amigo: ó, tô te emprestando o jogo, ó, mas tira uma fotinha na hora que você for jogar ou na hora que você receber, para eu postar e divulgar essa campanha, para que chegue a mais gente, para que mais gente
possa participar, mais gente possa ter um entretenimento melhor, né? Nessa época de quarentena, gente, a nossa saúde mental é muito importante. Muitas das opções de entretenimento que a gente tinha antes, a gente não tem mais. Jogo de tabuleiro é uma forma excelente de passar o tempo com quem está em casa com a gente, até mesmo jogando solo, né? Se você entrar lá no nosso Instagram, você vai ver lá o Quarentena Guerra. Tive que passar 14 dias sozinho, né? Sem sair aqui, fazendo quarentena aqui na Itália. E os jogos me ajudaram um monte. Eu joguei um jogo a cada dia, isso me ajudou demais. Então, galera, é isso daí. Vamos participar da campanha e vamos postar para que outras pessoas também entrem nessa vibe aí de solidariedade. Certo, galera? Um abração e até o próximo vídeo.